E aí, povo, tudo bem com vocês? Bora jogar aqui o nosso The King of Fighters 2002. Povo, eu ainda sigo me recuperando dessa gripe que pegou aí. Tipo, a gripe me deu um socão do Ralph mesmo. Um Galactica Phantom duplo no counter, tá? Mas pra não deixar o canal sem vídeo, e vocês também sem vídeo, tá? Vou estar postando dia sim, dia não, começando agora da segunda. Beleza? Espero que vocês compreendam, tá, gente? Eu sou o Benny. E eu tô me recuperando aqui, como eu falei, né? Então eu gostaria que vocês valorizassem o vídeo com o seu like, tá? Que é muito importante. É, tô trazendo o melhor conteúdo na medida que eu posso aqui pra vocês, tá? Vambora. Nice. Ai, não. Boa. O lag. Vamos ver se melhorar eu troco de oponente. Também não, mano. Ele arrisca mesmo. Vamos ver se vai melhorar o lag. Voltamos aqui com outro player então, povo. Eu tive que fechar aquele porque tava impossível, tá? Então vambora aqui. Vambora com o Maniori. Vambora com o Shoei. E Benny. Sou player 1 agora. Vambora. Especial. Não. O Verdame é muito bom contra Yuri, muito bom mesmo. Ufa. Faz o secreto em mim não, parça. Eu defendi na frente, ele caiu na... Jogadinho. Aí o Farofan, Shoryuken. É, o Shoei é bom por causa disso. O Billy não pode fazer o pra frente A, porque consigo punir com um chute fraco embaixo e a gente toca como com especial. O Shoei é um ótimo counter pick contra Billy. Com o time. Vamos ver se eu consigo tirar esse Diamond aí. Vamos
De novo, pulo. Do outro lado já. Daimon é ótimo, ótimo mesmo contra Yori. Eu sempre pego quando o cara joga de Yori muito bem, eu sempre tô catando o Daimon. Ele também joga de Choi, então acho que ele não vai reclamar, né? Nem eu posso reclamar também. Ele pegou, entendi. Henrique Mota. Nossa, eu caí do outro lado. Pegamos ainda, ganhamos. Cox e Asams. Ah, matou. Sugou bem agora. Nossa, ele trocou o melhor personagem dele pela Blue Mary? Deveria ter trocado o Shoyo ou o Billy. O Yuri machucou o personagem. Nossa. Sem comentário, sabadão. Não pegou o outro? O cara vem andando mesmo? Tenta trombar. Cox e Asam. Ah, tu deu precisar do combo. Por que o dele pegou? Injusto. Errei o tempo. Gil.
rápido, ele fez especial agora. De novo. Entendi. Pegou tudo. Bora, Choi. Eita, barata atômica que apela, viu? O bicho apela mesmo. Tinha um jogador que dá na cidade aqui que ele tinha um Choi que era impossível, o Sidão. Dom de matar, um abraço pra você, Sid. Burro. Jogou bem. O tantinho que foi. Shuriken. Foi Shuriken. Quase que virou o jogo ainda, Mary. Larga! Secreto! Pega ele! Pega! Pegou só um só, velho. Só um! É muita sorte! Esse nome, como que faz estrago, velho? Não sai o Shoryuken! Berimaru Kueba! Eu não entendi porque ele tirou o Gorodaimon ainda, gente. Não tenho a mínima ideia porque ele tenha tirado. Não pegou. Sai daqui que se frente é apelão. Não pegou, mano. Nossa, caramba. Se ele fez isso consciente, foi uma jogada linda.
para trás. Toda hora ele tá dando pulo alto. Ah, voltou com o Diamond. Sai. Nossa, era magia. Ah, eu fico de cara com isso daí, velho. Cagada, mas né, finge que fez, então é nóis. Mas finge que... Essa era a ideia desde do início. Pega! Cadê o frente A, seu burro? Soco forte, soco forte especial. Pegou no Henrique Mota. Caça especial. Ele tentou fazer o furacão. Aí eu ia morrer mesmo. Sorte que não saiu. De agarra, eu não. Eu acho que eu nunca vou me acostumar com essa ideia. Porque no Flipper, se o cara esquivava, você punia ele muito, muito, muito fácil. Aqui no online é totalmente diferente. Chutão, deve ter feito chutão já. Nossa. Matou. De um pulo errado. O KOF é assim. Um erro é fatal. Tem dessa. Ah,
Um erro, povo. Já era. Pegou. Vai, Shuriken. Nossa, pegou full combo ainda. Então estou bem fraco do nada, né? Aí eu morrendo. Bora a última. Vocês viram aquela hora ali do Yori com o Shoei ali? Eu pensei que ele ia pular, né? Com um soco forte do Shoei pra tentar pegar nas costas. Aí eu pulei pra trás, um chute duplo. E aí pegou no golpe dele, né? Na furadeirinha do mal. Matou. Um erro. GG. Nice, Yuri. Ele não parou pra chores. Parou, fogo. Sonomama chinês. Ok, então. Para o fo! Não saiu o automático do Yuri. De boa fazer com o chute forte. E é isso, povo. Se é a primeira vez aqui no canal, se inscreve também, curta o vídeo, siga o Rolf nas redes sociais. O link tá na descrição. Aproveita e me siga também. Meu nome é Daniel. Vou ficando por aqui. Até a próxima.